agora preste atenção que uma história eu vou contar. É a lenda da fogueira que nós vamos festejar. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso elas sempre visitavam uma a outra. Em uma tarde, Isabel foi até a casa de Maria e contou-lhe que em breve daria à luz ao menino. Isso quer dizer que Isabel teria um bebê. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento dessa criança? E Isabel respondeu: quando a criança nascer, eu vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que ele nasceu. Passou-se uns dias e a criança nasceu. Isabel cumpriu a sua promessa e fez uma fogueira bem grande. Maria viu de longe uma grande fumaceira e umas chamas iluminando o céu. E então Maria foi até a casa de Isabel e encontrou um menino chamado João Batista, aquele que mais tarde batizaria o menino Jesus. João Batista nasceu dia 24 de junho, dia de São João. E toda vez, na data 24 de junho, eles acendiam uma fogueira bem grande para celebrar o aniversário de João Batista. E até hoje essa tradição permanece. Dia 24 é acendida uma fogueira bem grande para comemorar o dia de São João. A fogueira é um símbolo da festa junina e ela enfeita as festas que acontecem nesse período. Porém, nós devemos ter muito cuidado. A fogueira é feita de madeira e nela tem fogo. Por isso, as crianças devem admirar sua beleza de longe, não chegar pertinho da fogueira, porque ela é perigosa, tá bom? E agora você vai decorar sua fogueira. Eu quero uma fogueira bem bonita, bem pintada, tá bom? Um beijão da tia Flávia. Tchau! O meu São João esse ano é diferente.